Tá gravando, Maurício? Eu já tenho até um som que eu sonhava em ter, tá ligado? Mas agora tudo que eu possa falar nessas rimas vão te parecer tão transparente como se me conhecesse nem metade. E mesmo que tu não queira ou mesmo que tu não saiba, uma hora elas vão falar contigo. É como se essas rimas fossem teu reflexo. Eu não controlo isso, tá ligado? Às vezes eu só acerto. Enfim, essa tensão me requer segurança. Minha música é meu fim e a minha esperança. Se as minhas letras não puderem mais me salvar um dia, que pelo menos elas sirvam tipo terapia pra quem for ouvir, tá ligado? Os quartos são usados desde a antiguidade pra proteger o corpo, a mente de energias negativas e pra atrair coisa boa também. Não existe um cristal que seja igual aos outros, porque eles são únicos e possuem luz própria, te ligou? Então não adianta, fala o que quiser, não tem quem faça igual quem sinta igual. Eu sou minha própria proteção, a minha fonte de energia, cristal. Cristal Rocha? Tal. Sempre me pergunto se é meu nome de verdade. Ouve essas rimas então, vê se tu sente que é de mentira.